Hoje escavei um vídeo do Canal Aberto, um dos vários programas que durante os anos 90 se destacavam por serem gravados num estúdio com janelas que davam para a rua, esse mundo infindável. Ora bem, e por isso as pessoas, sempre pessoas anónimas, ficavam a olhar pelas janelas, fascinadas com tudo aquilo que estaria a passar-se lá dentro. Ora vejam. Terceira e última parte de Canal Aberto sobre astrologia. E telefonemas, não há ninguém com dúvidas por aí. Não se esqueçam, os nossos números são o 795-0593 e o 795-0594. E vamos então voltar à loja de artigos esotéricos em Lisboa, que eu penso que está preparada neste momento. Está, estou a vê-la ali já no monitor. Estará preparada? Estou a ouvir, mas está uma pessoa de costas. Parece que ainda não está. Está, está. Então é só terem um minutinho de paciência. Aí está, pronto. Então temos outra vez a Fátima. Quem é que vai agora conversar connosco? Não respondem. Alô, exterior. Não estão a ouvir-nos. Antigamente, os diretos eram menos e falhavam mais. Era uma questão de voltar a tentar. E como vimos no primeiro excerto que vos mostrei, parecia valer a pena voltar a tentar para falar com aquele senhor que apareceu de costas e com tão peculiar casaco. Agora sim, faz-me sinal que já estamos em condições de entrar em contacto com o nosso exterior. Alô, boa tarde. Boa tarde. Temos agora, portanto, o José Ferreira, não é? Para conversar connosco. É sim. E música, estamos a ouvir alguma? Sim, o Sorcerer. Pode ser um bocadinho mais alta? Mais alta. Que não estamos a ouvir muito bem a música. Olha, eu queria perguntar-lhe uma coisa sobre velas. Sim. Tanto quanto eu tenho, enfim, sido informada, as velas, conforme a cor que têm, representam uma certa coisa, ou terão um certo tipo de magia, reforço laços familiares, apuramento da verdade, até há uma que eu vi, não sei onde, numa revista talvez, que ajudava a passar nos exames. É assim? Desculpe, não se importa de repetir a pergunta, porque a música está... Eu repito que ela era muito pequenininha, não tem importância nenhuma. E cá está, é uma coisa que se vai percebendo com o tempo. Se queremos falar com alguém e a música de fundo estiver baixa, deixem-na estar, porque correm o risco de alguém meter a música demasiado alta e o entrevistado não ouvir a vossa pergunta. Eu próprio vou apontar este conselho, que me pode dar jeito para os meus programas. Onde é que eu vou apontar? Vou apontar ali.